Meu Deus, a Selminha precisa saber disso. Bom, eu falei pra você me soltar. Não, pai, senta aí, vai, senta. Eu falei pra você me soltar, você. Eu vou fazer um café pra você. Fica. Eu falei que te odeio, você sabe, né? Ah, já falou já. Você sabe que eu te odeio. Eu te odeio. Tá. Você me odeia, eu sei. Vai, deita aí. Eu já te falei que eu te odeio. Já falou, vai, deita. Vai, tira. Então, sabe? Eu não sei o que eu fico falando toda vez pra você, meu irmão. Eu já te falei que eu te odeio. Já, pai, deita. Já te falei, né? Já. Bonita não paga, mas também não leva. A não ser que queira levar o gostosão aqui, ó. E aí? Vai levar? Leandro, o patrão tá bravo com você. Tá te chamando lá atrás. Ixi, deixa a moça aí. Tranquilo? Com licença. O senhor mandou me chamar? Mandei sim, Leandro. Entra. Quero conversar com você. Diz uma coisa, eu fiquei sabendo de algumas coisas que andou acontecendo aqui na loja e não tá me agradando muito, tá? Então, eu não tenho outra solução a não ser te mandar embora. Mas tá demitido. Mas o que que eu fiz? Você sabe o que você fez. Se for pelo caso da brincadeira que eu fiz com a menina ali, eu faço isso com todo mundo. Aliás, ela é minha amiga, eu conheço ela. Não posso brincar com as pessoas? Não é por causa dela, não. Você sabe muito bem o que que você fez, tá? Eu vi. Você tá demitido. Agora fora da minha sala. Vai! Lixo. Aqui.
Eu não tive bomba, mas... Eita, chato. Era muito gostosa. Ué? Portão aberto, a chave do lado do portão. Esse meu irmão, viu? Eu não tive bomba, era meu... Encantou comigo. Nada com ninguém, rapaz. Eu não fiz isso. Caraca, Leandro. Eu não resisti, rapaz. Você tá pensando que a gente tem empregada? A gente não tem empregada, não. Você tá bêbado? Oi? Você tá bêbado? Não tô vendo, não. É missão, gajinho, assim, ó. Bom, pra você chegar bêbado nessa hora, alguma coisa aconteceu. Diz aí, o que que aconteceu? Fui demitido. Fui demitido. Sério, cara? Que merda. Mas isso não vai ficar assim. Eu vou mandar alguém assaltar aquela merda. Leandro, você não vai fazer nada. Termina seu banho aí e depois a gente conversa. Enquanto isso, eu vou fazer um café bem forte pra gente. Ó, e tem sabor na sua perna aí, ó. Levanta daí, ó. Toma a toalha. Hoje eu acho que eu vou me dar bem hoje, hein? Nossa, essa minha patroa me pega desfilando com a roupa dela por aqui. Ah, mas não tô nem aí, sabe? Trabalhei que nem um cão, não vejo a hora de chegar em casa, tirar esses sapatos. Ô, moça, como você entendeu? Nossa, ai, como eu sou distraída. Obrigado, moço. Nossa, nem vi que era minha chave. Obrigado. Você tá indo pra onde? Ah, estou indo pra casa. Eu posso chamar você senhorita ou senhora? Senhorita. Senhorita? Esse lugar aqui é muito perigoso. Perigoso? Eu posso te acompanhar? Pode sim, então. Como você chama? Chamo Tonhão. E você? Prazer. Elizabeth. Elizabeth? Como é mesmo o seu nome? É Antônio, mas pode chamar de Tonhão. Ah, tá. Então, Tonhão, eu estou indo para casa, que eu sou cineasta, sabe? E eu tenho muitos roteiros para terminar. Então, né, deixa eu preciso ir. E o que que você faz? Eu sou empresário. Empresário? Você não poderia me dar seu número de telefone? Meu número? É. Posso anotar, então. Ah, deixa aqui, ó, que eu anoto para você. Elizabeth? Sim. Prazer, Elizabeth. Prazer, todo meu. Nossa. Ai, meu Deus. Empresário. Acho que eu vou dar bem essa, sabe? Cineastra? Ganhei na loteria, hein? Ai, esse sapato me machucando. Ai, deixa eu correr, que senão eu vou perder o meu ônibus, meu Deus. Ah, nossa, esse café tá sem açúcar, meu. Toma logo esse café. Agora me conta o que você aprontou.
Não aprontei nada. Acho que a mulher dele dormia essa noite de calça jeans. Aí vem trabalhar mal-humorado. Aí vem descontar em cima de mim. Leandro! Tá bom, vai. Ele o quê, Leandro? Fala logo! Ele me pegou aos beijos com a mulher dele. Bem, eu não queria, né? Mas ela insistiu, ela deu em cima de mim. Aí não resisti, pai. Leandro, você não tem jeito, hein? Cara, eu juro pra você que eu não tive culpa. Mas a mulher dele deu em cima de mim. Aí eu peguei mesmo, não resisti. Só você mesmo. Mas e aí? Ficou só nos amassos? Quer saber? Tem outro lance aí, ó. Vou entrar num esquema aí que vai fazer a gente mudar de vida. Leandro, vê onde vai se meter. Por que não aproveita como você está sem emprego? Por que você não investe na sua carreira de modelo? Que carreira, rapaz? Só faço esse desfile aí pra ganhar um extra. Inclusive, um desses camaradas aí que desfilaram comigo foi que me passou esses esquemas aí, ó. Esse esquema não é vender droga, não, né? Claro que não, Alan. Tá maluco? O negócio é o seguinte. Já sei, não precisa nem falar. Você precisa de ajuda com o seu bolo. Você precisa ser turbinado agora. Melhor, eu nem vou precisar sair de casa. Você e seus esquemas. Espero que você não se meta em confusão. Que confusão, rapaz? E se der certo nosso esquema aqui, eu posso envolver também no esquema. Melhor não. Eu prefiro continuar no meu emprego. Você que sabe. Pô, cara, eu nem queria te falar. Falar o quê? Fala aí. É que você perdeu o emprego bem no dia da minha promoção. Parabéns, cara, mas aí? Mas como que foi essa promoção aí? O patrão percebeu que o papai aqui era o melhor funcionário, eu tava quietinho lá na minha mesa, quando ele... Você sabe, né? Que a Janete vai ter que escolher uma delas. E com certeza será a minha. Olha e aprende, querida. Sentindo a funcionária do Detran, tá pensando que pode me dirigir. Você não tem habilitação pra isso. No Percinho! Ah!
Indo à praia. E você estava se afogando. No Percênio! Ainda bem que foi só um sonho. E você vê, você chamou um daquele salva-vida gostosão, foi? Você tá louca, mulher? Nenhum e nem outro. Só fiquei olhando você se afogando. No Percênio! Escandalosa! Lu! Cuidado pra você não ter um choque térmico! Com esse coração gelado e esse rabo quente! Socorro! Ai, que susto! O que foi dessa vez? Socorro, como você está linda! Supercílio! É Lu! E ainda por cima é o meu nome! Lupecinho. Já não te falei que eu não gosto que você me chame de Socorro? Tudo bem, né? Que meu nome é Maria do Socorro, Estelaine da Silva. Mas pode me chamar de Estela, né? Estela, sua sumida! Que bons ventos atrasos aqui! Na verdade, gente, eu vim aqui pedir cola. Estou cansada de ser humilhada por aquela mulher e aquelas meninas nojentas, viu? Mas o que foi que elas fizeram dessa vez com você? Porque aquela história que você contou da outra vez não me convenceu, querida. Decidi que de hoje em diante eu vou atrás do que é meu. O gringo, sei.